Estamos de volta ao vivo aqui com o Café com Zé, aqui pelas plataformas digitais do O Litorâneo. Estamos ao vivo para o Facebook, para o Twitter e para o LinkedIn. Recebemos, nesse momento, o médico-psiquiatra Fernando Huberti, diretor-geral do Sindicato Médico do Rio Grande do Sul, e também está aqui conosco Marco Antônio Freitas, presidente do Sindicato Médico aqui da cidade do Rio Grande, para falar da frente composta por uma série de entidades aqui, não só do município, como também do estado do Rio Grande do Sul, para uma unidade em torno da defesa da Santa Casa da cidade do Rio Grande. Essa instituição, mais do que centenária, que vive um dos seus momentos mais dramáticos da sua história, uma dívida financeira que supera os 300 milhões de reais, um déficit orçamentário mensal na casa de 2 milhões de reais. Essas informações são informações repassadas pelo presidente da Santa Casa do Rio Grande, Renato Silveira, que tem feito, e eu faço questão de fazer esse comentário aqui, um belíssimo trabalho na tentativa de dar uma organizada no Hospital Santa Casa, pegou o hospital já com uma dívida imensa e, nos últimos tempos, essa dívida vem crescendo e tornando a viabilidade do Hospital Santa Casa cada dia mais difícil. Agora, as entidades reuniram-se para tentar dar voz a esse movimento de salvar a Santa Casa para evitar, como em outros tempos, um fechamento, como nós já tivemos aqui o Hospital Beneficência Portuguesa, por exemplo, fechando as portas e deixando todo aquele legado ali no centro da cidade do Rio Grande, o prédio caindo, enfim, toda aquela situação. E a nossa Santa Casa precisa de ajuda e por isso que eles estão aqui hoje para falar sobre esse movimento que teve sua primeira reunião hoje pela manhã, lá no Hospital de Cardiologia, com uma série de lideranças. Eu vi as fotos que o Felipe encaminhou agora há pouco, muito representativa a cerimônia que teve lá, para dar os encaminhamentos. E eu vou começar perguntando ao Fernando Huberti, diretor-geral do Sindicato Médico do Rio Grande do Sul, que aqui está, como foi para o Simers fazer essa liderança desse movimento, criar esse movimento, começar a falar nesse assunto que muita gente tratava, mas ainda não tinha uma organização que agora cria-se a partir desse movimento. Boa tarde, sejam bem-vindos aqui ao Café com Zé. Boa tarde, André, a todos que nos assistem. O Sindicato Médico do Rio Grande do Sul, em conjunto com o Sindicato Médico de Rio Grande, já tem se preocupado aí, nos últimos anos com essa situação grave do ponto de vista financeiro do Complexo Hospitalar Santa Casa, que é o maior complexo hospitalar da metade sul do estado, né? Então, são três hospitais, é importantíssimo para assistência em saúde e também para a formação, para o ensino, né? Com impacto não só na cidade, na região, mas também em todo o Rio Grande do Sul. Então, nós já tivemos aí uma atuação nos últimos anos em relação a algumas demandas pontuais da Santa Casa, como possibilidade de fechamento do hospital psiquiátrico, possibilidade de fechamento da maternidade, questões específicas relativas aos médicos, mas entendemos agora que pela gravidade, pela dimensão do problema financeiro da Santa Casa, nós tínhamos que ter uma discussão mais ampla, no sentido de estratégias efetivas para nós possibilitarmos sustentabilidade financeira, emergencial e estrutural à Santa Casa. Então, nesse sentido, o Sindicato Médico do Rio Grande do Sul e o Sindicato Médico do Rio Grande tiveram a iniciativa da criação dessa frente estadual em defesa da Santa Casa. Nós fazíamos já a avaliação do cenário de que diversas instituições e entidades já estavam atuando, dando a sua contribuição nessa luta pela manutenção, pelo fortalecimento do complexo hospitalar, mas estava faltando mais aproximação, mais articulação interinstitucional, né? Sentarmos realmente à mesma mesa, né, e falarmos francamente quais são as disponibilidades, né, as possibilidades de cada instituição para contribuir nesse processo, termos um posicionamento público que seja mais coeso, no sentido de sensibilizar a sociedade e os gestores em relação à gravidade do problema, o impacto que isso pode gerar para a saúde de todo o Rio Grande do Sul, regionalmente, mas também, né, a nível estadual, e construirmos em conjunto com a direção do Complexo Hospitalar um plano de ação. Né, um conjunto de propostas que possibilite essa sustentabilidade, esse respiro financeiro emergencial e o estabelecimento de algumas ações a médio e longo prazo para que nós não tenhamos mais esse cenário nos próximos anos. Então, hoje, inclusive, nós enfatizamos que essa iniciativa foi nossa, né, mas é um trabalho conjunto entre as diversas instituições e nós estamos deixando de lado, nesse movimento mais amplo, qualquer interesse setorial, mesmo que legítimo. Agora é uma luta que tem como objetivo maior a manutenção e o fortalecimento do hospital.
porque isso é o interesse da sociedade de Rio Grande, isso é o interesse da sociedade do Rio Grande do Sul, é o interesse da universidade, é o interesse dos médicos, dos profissionais de saúde, de todos. Né? Então, nós somos facilitadores desse processo para articular mais as instituições. Também Marco Antônio Freitas, presidente do Sindicato Médico aqui da cidade do Rio Grande. Marco Antônio, prazer falar contigo. E eu queria que tu desse uma visão dos médicos rio-grandinos sobre essa situação da Santa Casa do Rio Grande. Vocês que têm aí uma relação muito próxima com o hospital no dia a dia do seu funcionamento, tiveram aí muitos meses de salários atrasados, muitos médicos que não recebiam por 3, 4, 5 meses. E a situação agora, eles tentam dar uma equacionada, mas ainda se sabe das dificuldades que a Santa Casa está tendo para o pagamento dos médicos. Como é que vocês enxergam toda essa situação? Boa tarde, André. Boa tarde a todos. Nós, médicos, estamos percebendo que nós estamos chegando numa situação extremamente delicada. Delicada em todos os sentidos. Né? A nossa maior preocupação é... Até os médicos não estão preocupados consigo, mas principalmente com a população rio-grandina. Né? A nossa maior preocupação é que o hospital se mantenha, que não feche, que mantenha as suas portas abertas. Né? Nós temos 230 médicos trabalhando dentro da Santa Casa, um número enorme de médicos, isso sem contar a parte de enfermagem, né? Num total, se eu não me engano, aproximadamente de 1.200 funcionários na Santa Casa. Né? E isso é muito preocupante. Os nossos médicos estão praticamente 4 meses sem receber, né? Estão dando praticamente se desgastando, dando seu suor lá, para manter um atendimento no hospital. E que tivemos uma assembleia agora há pouco tempo e resolvemos ainda dar um crédito para a Santa Casa, ainda por 30 dias até que eles tenham esse valor que eles têm a receber para fazer saldar as dívidas que têm com os médicos. Mas essa frente é a frente que eu acredito que seja a mais importante de todos os tempos. Todos os movimentos que fizeram para a Santa Casa, essa é a principal, onde nós estamos reunindo todas as forças vivas da cidade em benefício da Santa Casa, em não permitir que a Santa Casa feche as suas portas. São 211 mil pessoas em Rio Grande, fora as 21 cidades de referência. Né? Imaginem o caos que é o fechamento dessa entidade. É por isso que eu acho que toda a cidade precisa estar imbuída desse assunto, todo mundo precisa estar participando desse assunto. Eu acho que é fundamental a união dos setores da área da saúde, dos setores políticos. Acho que é de fundamental importância, Felipe, há também a articulação da imprensa, o apoio da imprensa rio-grandina. E aí, nesse caso, não só a imprensa rio-grandina, mas também a imprensa estadual e, quiçá, nacional, porque nós vamos precisar muito que o governo do Estado seja solidário a essa causa, que o governo federal seja solidário a essa causa. Fernando, vocês alinharam alguns assuntos lá hoje pela manhã, principalmente grupos de trabalho para alinhar as propostas, os objetivos, as ações que vão ser tomadas por esse grupo, até a reunião do dia 27 de junho, que vai acontecer no Salão Nobre aqui da Santa Casa. Como é que ficou essa organização de vocês a partir dessa reunião hoje? Nós já tivemos avanços importantes e que acabaram sendo espontâneos, né, nesse contexto aí dos nossos objetivos de aproximação institucional. Por exemplo, o Ministério Público, a subseção da OAB, e já passando essa pauta para a OAB estadual, o Departamento Jurídico do CIMERS vão se debruçar sobre a composição da dívida da Santa Casa, fazendo uma análise jurídica a respeito disso. Né? Nós temos também ali outros setores que já estão se integrando em relação às ações e estabelecemos um debate sobre algumas questões mais estruturais, né, relativas à nossa estratégia, especialmente no campo nacional. Né? Nós temos a percepção de
de que a nossa grande batalha vai se dar no campo nacional, a partir do momento em que nós finalizemos esse plano de ação, né, esse conjunto de propostas para sustentabilidade financeira. Nós vamos levar isso até Brasília, em conjunto, todas as instituições, ao Ministério da Saúde, à bancada gaúcha no Congresso Nacional, para que nós tenhamos uma alocação de recursos emergencial necessária, que hoje nós já falamos em conjunto ali com a direção da Santa Casa, seria necessário em torno de 30, 40 milhões emergencialmente para que a Santa Casa consiga respirar e tenha um tempo de transição para estabelecer ações que equalizem esse déficit operacional, dando assim sustentabilidade a médio e longo prazo à instituição. Então, a partir disso, nós já determinamos que até o dia 20 de junho, cada instituição componente da frente vai colocar no papel as suas disponibilidades, as suas possibilidades, o que acha que pode contribuir nesse processo e sugestões para esse plano de ação, né, macro estrutural, né? Entre os dias 20 e 27, nós vamos integrar essas propostas e no dia 27, já na nossa segunda reunião, nós já vamos partir, né, para a confecção do nosso plano de ação, que acredito que deve se prolongar aí ao longo do mês de julho, mais umas duas ou três reuniões, mas já vamos partir dessa base de sugestões e de propostas concretas de todas as instituições. E devemos ter, nas próximas semanas, né, também uma audiência pública da Assembleia Legislativa do Rio Grande do Sul, em Rio Grande, para discutir a temática da Santa Casa, dando assim mais ressonância e visibilidade ao tema. Nós conversamos semana passada, segunda-feira passada, né, Gabriel, com a secretária de Saúde do Estado, Arita Bergmann. Ela esteve em Rio Grande, esteve na Santa Casa participando de um ato lá, e depois foi a São José do Norte. Nós acabamos conversando com ela no canal Miguel da Cunha, enquanto fazíamos a travessia, conseguimos conversar com a secretária. Um dos pedidos do prefeito Fábio Branco, quando o governador Ranolfo Vieira Júnior esteve em Rio Grande, foi de que o Banrisul olhasse para a dívida da Santa Casa e talvez pudesse entrar numa aquisição dessa dívida para que a Santa Casa pudesse respirar. Nós perguntamos e questionamos a secretária de Saúde na segunda passada e ela disse que esse assunto estava sendo tratado, que era de suma importância porque poderia dar um fôlego para a Santa Casa, mas que não tinha detalhes técnicos porque isso cabia à diretoria do Banrisul. Esse assunto foi tratado hoje nessa reunião? Se chegou a se ventilar alguma coisa dessa possibilidade hoje durante o encontro de vocês? Obviamente, né, nessa questão financeira, nós temos que tratar de dois componentes, do passivo, que já é de mais de 360 milhões, e do déficit operacional, em torno de 2 milhões por mês, né? Então, nós temos que atacar nas duas frentes, né? Até porque esse passivo também tem repercussão sobre o déficit operacional em relação aos financiamentos, aos juros da dívida, né? E, obviamente, que nesse contexto nós temos que falar, né, dessas instituições bancárias, sejam estaduais ou federais. Então, parte do nosso plano de ação também vai contemplar, né, a renegociação dessas dívidas. Marco Antônio Freitas, as condições de trabalho hoje na Santa Casa, porque a gente está falando em dívida, a gente está falando de futuro, mas a gente precisa saber também do atendimento aos pacientes. Como é que está sendo para os médicos realizar seus atendimentos, seus procedimentos dentro da Santa Casa na questão operacional? Está sendo viável? Tem material? Tem equipe? Como é que está para vocês? Como é que vocês estão avaliando esse cenário? Olha, nós não temos assim queixas dos médicos com relação à falta de condições de trabalho. A gente, na semana retrasada, junto com o vice-presidente aqui do Sindicato de Rio Grande, Dr. Sandro, fizemos uma visita na Santa Casa. Obviamente, a Santa Casa, ela está com 187 anos e precisa realmente de uma manutenção, de uma reforma bastante grande, né? Mas os médicos estão trabalhando, estão tendo condições de trabalho no momento, tá? Claro que não é aquelas condições perfeitas como nós temos em outros hospitais de ponta, né? A situação ainda da Santa Casa deixa a desejar, mas estamos mantendo o tratamento, né? Com uma dificuldade, por exemplo, com relação à maternidade da Santa Casa, uma dificuldade para o fechamento dos plantões, né? Na verdade, é uma deficiência de obstetras e pediatras, né? E isso faz com que a maternidade fique fechada por vários dias, né? Agora, até pelo que a gente sabe, né, Fernando, não existe queixa com relação à falta de condições de trabalho. A gente sabe que é limitada, né, pelas dependências da Santa Casa, mas estamos trabalhando.
prestação da assistência, né, tem se mantido e com qualidade, claro que não naquele cenário ideal, mas tem se mantido, né, através, aí, podemos dizer, né, de um heroísmo dos profissionais de saúde, especialmente dos médicos, muitos deles com 4 ou 5 meses de remuneração em atraso. Hoje mesmo nós falamos também que o padrão remuneratório da Santa Casa em relação a outros profissionais, e sua própria direção reconhece, é um padrão abaixo do mercado. Então, há necessidade de um olhar estrutural a respeito da valorização dos recursos humanos, e a própria direção entende isso. Né? Agora é importante, André, nós falarmos sobre o impacto em relação à assistência, né, a possibilidade de impacto para a população de Rio Grande, da região e do Estado. Hoje mesmo eu estava falando com um veículo de comunicação, uma rádio de Pelotas, e não só Rio Grande teria um impacto significativo em relação a fechamento de serviço ou fechamento do próprio complexo hospitalar como um todo, mas Pelotas teria um resultado direto desse processo, e todo o Rio Grande do Sul, porque em muitas áreas a Santa Casa é referência ao longo das últimas décadas e recebe pacientes das mais diversas regiões, inclusive a distâncias de 500 ou 600 quilômetros daqui. Né? E do ponto de vista de ensino, é uma instituição que cedia residência médica, formação de médicos especialistas, é campo de prática para a formação de diversos cursos de saúde que complementam os campos de prática do Hospital Universitário da FURG. Então nós temos aí um impacto gigantesco com a possibilidade de fechamento de serviço ou até o próprio colapso do complexo hospitalar. E nesse sentido, eu acho muito pertinente isso que tu levanta, da necessidade dos veículos de comunicação também se associarem à nossa frente. Porque nós precisamos, cada vez mais, nas próximas semanas, sensibilizar a sociedade, os gestores, as lideranças políticas, as lideranças empresariais, sobre a importância desse tema e sobre o potencial impacto negativo que tem para a sociedade de todo o Rio Grande do Sul. Eu não tenho dúvida disso, e eu, como delegado dos jornalistas aqui da cidade do Rio Grande, vocês podem ter certeza que terão todo o meu empenho para que os veículos de comunicação da nossa cidade, para que os nossos colegas jornalistas independentes, sites, blogs, enfim, todas as novas formas de comunicação que hoje em dia nascem e se fortalecem cada dia mais, encampem essa campanha, porque a situação dramática que vai ficar Rio Grande, caso porventura não se consiga uma resolução para os problemas da Santa Casa, é inimaginável. A gente não consegue dimensionar o impacto do fechamento da Santa Casa diretamente para a cidade do Rio Grande, diretamente para São José do Norte, diretamente para Pelotas, porque há toda uma estrutura que funciona como uma engrenagem. A Santa Casa, os hospitais de Pelotas, e isso vai formando o que se chama de sistema de saúde. Se um fecha, e um do tamanho da Santa Casa fecha as portas, gente, a cidade do Rio Grande vai viver momentos caóticos, porque a FURG não conseguiria suprir todo o atendimento da Santa Casa. Isso é algo que a FURG já disse, que o Hospital Universitário já disse, e que está posto. A gente vê o trabalho da Santa Casa diário e que se torna impensável o seu fechamento. Diante desse movimento todo que surge, qual é a grande expectativa de vocês a partir de todas essas ações que agora começam a ser postas em prática? A principal expectativa é que a gente chegue, né, a um plano de ação, que a gente consiga ter um conjunto de propostas viáveis, né, do ponto de vista financeiro, e com um conjunto aí de propostas que sejam objetivas. Né? Nós mencionamos hoje, inclusive, de que não adianta nós chegarmos em Brasília, ao Ministério da Saúde, ao Congresso Nacional, e apresentarmos o diagnóstico da Santa Casa e falarmos que precisamos de 30 ou 40 milhões se nós não indicarmos onde estão esses recursos, onde eles podem ser obtidos e que botões têm que ser apertados. Nós precisamos ter esse nível de assertividade com as lideranças políticas, até mesmo para responsabilizá-los de uma forma pública quanto às possibilidades. Né? Então, nós pretendemos chegar a isso nas próximas semanas e, como eu disse, ao longo desse processo, sensibilizar de forma crescente a sociedade, aos gestores, às lideranças sobre a importância do tema e termos um posicionamento público que seja coeso. Mensal da Santa Casa, que te jure aí em torno de 2 milhões, não só com o pessoal, mas com questões de tratamento, com a própria questão dos pagamentos da dívida, mas algo que se falou muito, eles tentaram conversar e diminuir os atendimentos da maternidade, ou até fechar a maternidade para reduzir custos. Nessa análise que vocês estão fazendo, que vocês vão fazer, estarão fechamento de serviços ou readequações de serviços, ou a ideia de vocês é que nada pare de funcionar e que apenas seja melhorado? O que vocês estão avaliando disso?
Não, não podemos ter nenhum fechamento de setor dentro da Santa Casa. Tá? É, a gente sabe que setores que funcionam 24 horas, como o da maternidade, têm um custo muito alto. Mas esse custo ele é importante. Ele não pode se fechar uma maternidade, como não se pode fechar um pronto-socorro, como não se pode parar de ter um atendimento psiquiátrico. Né? Isso tem que ser mantido. Tem que ser mantido. E eu acho que nós estamos fazendo uma coisa muito boa, porque nós estamos agora não só chamando a atenção das autoridades, mas estamos também chamando a atenção de todo cidadão rio-grandino. Né? Porque a gente, particularmente, na rua, conversando com algumas pessoas, não tem noção, essas pessoas não têm noção do que está prestes a acontecer. A gente fala assim, meio com uma forma triste, dizer que está prestes a acontecer, mas é a pura realidade. Se nós não, com essa frente, não acharmos uma solução para que a Santa Casa se torne viável, nós estamos caminhando para um fechamento. Porque 2 milhões por mês, R$ 900 mil para custo negativos, para custo operacional. Tá? Então, isso aí é uma forma de falência muito rápida. Se a empresa já teria que fechar as portas. Sim. Porque não pode fechar. Ela agora vai se manter aberta porque ela está recebendo um aporte financeiro que, na verdade, não é a fundo perdido. É um aporte financeiro que vai ser pago com os recursos que a prefeitura vai mensalmente, né, ceder para repassar, vai ser pago esse recurso financeiro. Mas isso vai faltar ali adiante. Daqui a 4 meses, esse recurso vai ser gasto, porque isso aí vai ser gasto muito na folha de pagamento. Né, e depois... As pessoas entendam que o senhor está falando desse recurso que vai vir... A Santa Casa, a Prefeitura e o Porto estão fazendo um convênio para fazer um repasse de R$ 16 milhões do Fundo Ambiental do Porto Rio Grande, que vai para o caixa da Santa Casa, e a Prefeitura vai fazer os pagamentos, né, de uma forma parcelada, uma devolução ao fundo. É um negócio jurídico que eles estão fazendo para poder viabilizar isso. E esses 16 milhões, praticamente eles, quase todos, como o Dr. Marco falou, eles vão para a folha salarial da Santa Casa, que está atrasado, muito, muito em parte, dos médicos que estão trabalhando mensalmente sem receber. E aí eu acho que vale muito, da nossa parte, enquanto sociedade rio-grandina, agradecer aos médicos que não abandonaram o barco, né? Porque se os médicos abandonarem, se os enfermeiros abandonarem, se os técnicos abandonarem, e aí sim, que aí para, porque não tem o que fazer. Aí não tem hospital. E vocês estão lá, estão de uma forma muito aguerrida, trabalhando, não sabem quando vão receber, mas estão lá participando e não deixando de atender a população, que eu acho que isso que é o mais importante nesse momento. 16 milhões, André, são uma importante e válida medida, né? Mas emergencial, não resolve o problema estrutural, como bem o Dr. Marco pontuou. E outra questão que ele levantou, que é muito pertinente, né, é a necessidade de os rio-grandinos perceberem a gravidade do problema, né? Porque nós sabemos aí, já há 20 ou 30 anos, que é algo difundido na nossa sociedade, né, esse contato com as anormalidades estruturais do Sistema Único de Saúde, as dificuldades de financiamento. Então, muitas vezes, se pode ter aquela ideia, mais uma crise de alguma Santa Casa, de algum hospital público. Mas essa é a pior crise da história da Santa Casa, e é o momento em que há o risco mais real de fechamento de serviços e do complexo hospitalar como um todo. E nós podemos afirmar, com conhecimento de todo o estado do Rio Grande do Sul, do setor de saúde, de que hoje é a instituição de saúde com a pior situação financeira no estado do Rio Grande do Sul. Seja em relação a essa situação pontual, mês a mês, do déficit operacional ou ao passivo. Né? Então, realmente, é uma situação excepcional. Né? Nós sabemos que nos últimos anos já era um contexto grave, mas agora isso se intensificou muito. Bom, eu queria agradecer muito a presença de vocês aqui. Médico-psiquiatra Fernando Berto, diretor-geral do Sindicato Médico do Rio Grande do Sul. Também Marco Antônio Freitas, presidente do Sindicato Médico aqui da nossa cidade do Rio Grande, para tratarmos desse assunto que é de suma importância. Quando o Felipe anunciou, eu disse para ele, leva ele lá, não importa o horário, leva eles lá para falar, porque
nós precisamos conscientizar a sociedade. Eu sempre digo, existem formas da sociedade ajudar. Podem ir lá, podem se associar à entidade que aceita sócios, dar uma contribuição mensal, pequena, mas já ajuda, todo recurso ajuda. Agora, nós precisamos muito das nossas autoridades. Eu acho que mais do que qualquer ação que se faça, nós precisamos, enquanto sociedade civil organizada, cobrar das autoridades que precisam encontrar uma solução para esse problema. Se vão dar perdão de dívida, se vão pegar a dívida e vão pagar, se vão, o que que vão fazer, eu acho que aí é problema dessas autoridades que deixaram a situação chegar aonde chegou. As autoridades estaduais que não viram o problema se evoluindo ao longo dos anos, porque não é um problema de agora, não foram 300 milhões nos últimos 6 meses, não. Isso é uma dívida histórica que a Santa Casa tem, que cada ano vai crescendo, a gente está vendo que mensalmente isso cresce absurdamente. Você imagina você ter uma casa, ter uma empresa que a cada mês 2 milhões de déficit ao final do mês. É algo impensável, então nós precisamos que as autoridades tenham muito cuidado ao tratar desse tema e não adormeçam no ponto. Não podem adormecer no ponto. Precisa. Não adianta, porque eu sou amiguinho do governador, não posso bater. Não, tem que bater, tem que cobrar, tem que chamar a secretária aqui, tem que... Ela deveria montar um acampamento aqui até resolver o problema da Santa Casa. E eu digo isso de coração aberto, porque só cobrando as nossas autoridades é que nós vamos chegar a um resultado positivo. Eu queria pedir a mensagem final de vocês agora aqui no Café com Zé. Bom, em primeiro lugar, eu queria agradecer a oportunidade de estar aqui, né, da gente colocar as nossas ideias, né, a nossa vontade dessa frente, né, porque eu vejo só desta maneira. Eu vejo o SUS como uma das coisas assim, maravilhosas que nós podemos fazer pelo ser humano. Agora, nós temos que pensar muito, porque o SUS, ele não se paga. A verdade é essa. Se nós tivermos um hospital 100% SUS, a não ser que ele seja um hospital como hospital universitário, que a folha de pagamento é paga pelo governo federal, as verbas todas vêm do governo. Agora, se nós tivermos um hospital particular, como é a Santa Casa, um hospital privado, né, de caráter filantrópico, né, se for exclusivamente SUS, o hospital ele se torna insustentável. Né? Então, eu queria também chamar a atenção para isso, né, de que a Santa Casa também precisa de uma reforma, se fazer uma reforma estrutural importante na Santa Casa, para ela que também atenda os seus particulares e convênios. E também colocar que Rio Grande não tem, no momento, atendimento para particulares e convênios. É na Santa Casa, né? Porque a FURG, o Hospital Universitário, atende exclusivamente SUS. Né? Mais uma vez, agradeço, muito obrigado por essa oportunidade, e com certeza, com a ajuda do pessoal da imprensa, nós vamos conseguir salvar a nossa querida Santa Casa. Sem dúvida disso, e todos os nossos esforços serão para isso. O senhor pode ter certeza que não só este veículo, o Litorâneo, como este apresentador que vos fala aqui, vou colocar pessoalmente aí para os nossos colegas. Nós temos um grupo muito forte, são quase 70 profissionais da comunicação aqui em Rio Grande, e eu vou ainda hoje conversar, buscar ligar para vários deles e falar com todos, porque nós precisamos encampar essa campanha junto com vocês. Eu não tenho dúvida disso, que só com a união que a gente vai conseguir, Marco Antônio, fazer valer as nossas ideias e as nossas necessidades, que é, nesse momento, salvar a Santa Casa. Muito obrigado pela sua presença aqui, e o senhor que fica em Rio Grande, sempre que quiser, o senhor pode vir aqui conversar conosco, o Litorâneo está de portas abertas para vocês. E, Fernando, o Bert, eu queria te agradecer muito também por ter aberto um espaço na tua agenda para vir aqui conversar com o Litorâneo nessa tarde para falar desse assunto que é tão importante. Imagina, é um prazer. Inclusive, eu mencionei hoje que também tenho um carinho especial por Rio Grande e pela universidade, já que fiz minha formação aqui. Então, serei sempre muito grato, né, à Universidade Federal do Rio Grande e à cidade de Rio Grande, que tão bem me acolheu, e aos meus colegas, né?
E acredito, André, que nós podemos resumir esse conjunto de propostas que nós vamos construir em conjunto, todas essas instituições, e apresentar a essas instâncias governamentais como tendo um objetivo ainda maior, que é conciliarmos sustentabilidade financeira com manutenção e até mesmo fortalecimento, expansão dos serviços da Santa Casa. Nesse aspecto, nós podemos citar aqui também uma questão pontual que já está tendo um avanço, já está tendo um desdobramento, que é a possibilidade real da Universidade Federal do Rio Grande, através do Hospital Universitário e da IBSER, absorverem o hospital psiquiátrico. Nós sabemos que há já uma convicção da direção da Santa Casa de que, nesse contexto financeiro, não vem perspectiva em continuarem assumindo aquele espaço e arcando com os custos daquele espaço. Entendem que não é sustentável financeiramente, mas há uma intenção da universidade a esse diálogo, a construção de uma proposta para absorção do hospital psiquiátrico, não só utilizando aquele espaço para assistência ambulatorial, que já está encaminhado com a prefeitura, mas também para manutenção de leitos de assistência hospitalar, porque nós não podemos perder um espaço tão importante que já está constituído e tem uma capacidade instalada para assistência em saúde mental e que pode complementar a formação dos alunos da universidade como campo de prática. Então, nós já estamos, através da frente, também aproximando a prefeitura e a universidade nesse diálogo, e certamente em diversos outros setores nós vamos fazer o mesmo. Somente com a união de todas essas instituições e entidades nós vamos encontrar a solução para um problema tão complexo, mas eu tenho a convicção de que nós vamos sim estar unidos e vamos encontrar essa solução. Então, te agradecemos pela disponibilidade, muito obrigado. Eu queria agradecer muito a vocês, médico-psiquiatra Fernando Berti, diretor-geral do Sindicato Médico do Rio Grande do Sul, Marco Antônio Freitas, presidente do Sindicato Médico do Rio Grande, a todos os demais da comitiva que estão aqui fora das câmeras, eu queria agradecer por terem vindo até aqui o nosso escritório estúdio para falar um pouquinho desse assunto, que é a Frente Estadual em Defesa do Hospital Santa Casa do Rio Grande. Tem uma série de entidades, eu não vou ler todas aqui, mas é extremamente importante, bonito, ver essa união. Eu acho que nós precisamos disso, Rio Grande precisa aprender mais isso. Mais união para que os assuntos que a gente precisa que sejam ouvidos lá fora realmente sejam escutados. Só com união, só com representatividade que nós vamos conseguir ter essa unidade dos nossos assuntos. E a defesa da Santa Casa, ela é não só necessária, como ela é urgente. Eu queria agradecer o Gabriel Veríssimo, que fez a produção desse programa. Nós voltamos às 5 da tarde para conversar com o pré-candidato a deputado estadual, Halley Lino de Souza. O patrocínio, Dom Estrogo, na Quidaban número 720, telefone 3045-0220, WhatsApp... Obrigado e até já. Tchau, tchau.